Gostei desse gesto. Mas deu um grande pulo para a fama quando apresentou o Big Show System. Está no ar. Estive a ver a entrevista que ele fez ao David Fonseca. David Fonseca, muito boa tarde. Boa tarde. Tu disseste que o Wario foi levado num carro? Eu ouvi que tinhas passado uma data de tempo num carro, enfiado num carro, não, a gravar aquilo. Estou num carro, mas não foi gravado num carro. Não foi gravado. Foi gravado no estúdio. Erro meu. Estas séries são analisadas todos os dias pela equipa que escreve no blog lançado por Carlos e Daniela. Num ano e meio, o blog já conseguiu uma média de 2.000 visitas por dia. O crescimento do blog está muito relacionado com o crescimento das séries em Portugal. E como há séries para todos os gostos, os debates que são lançados online às vezes terminam num frente a frente. Eu acho que a série também seria para brilhar.